que tá acontecendo aqui? E engraçado, você percebeu, você viu o tanto que é rápido? É rapidinho. Do dia que tratou até agora, tem o quê? Acho que não fez mês, acho que tem umas 2, 3 semanas no máximo. É. Para mim, para a gente crescer para frente normal, não crescesse tanto. Isso a gente. A coisa na aldeia não pode crescer. É engraçado, Nossa, já não tá direcionado tanto assim já de novo. tava cheio de pus aqui. Pois é, você observou se os tênis estão apertando o dedo dele? Porque se tiver, é aconselhável a gente tá. Vou olhar com calma ali em casa, Olha, dá uma mas olhada, beleza. tá? Se tiver pegando, aí é bom a gente aumentar o número, tá? E assim mesmo, no final da tarde, você vê que os pés incham mais, sabe? Aí é bom, você sempre pode aumentar, não tem problema não. O bichinho tá crescendo demais. Tá Chega uma crescendo, época, né? Aí, em um ano, né? de janeiro de 2018, Ah. eu tava brincando com ele em casa que ele tava o quê? Faltava uns 3 centímetros pra ficar da minha altura. E agora passou? Passou 3 centímetros, ele tá mais alto que eu. Em um ano, o bicho espichou demais. Olha só. Seus tênis vem cá para chegar lá, pedir para o seu maior e molhar, mas se você acha que está apertado, Tem que ver para ver se tá pegando. na verdade, tênis mesmo, igual esse aqui, ó, começou a usar agora, porque o gosto dele mesmo é sapatênis. Sei. Né? Ele não gosta de tênis de jeito nenhum, mas como entrou no colégio militar, e lá exige tênis, né? Aí nós teve que comprar. E comprou um número assim.
Você disse lá no primeiro dia que se a tendência dela for sempre crescer para dentro de novo. A gente coloca uns aparelhos, você lembra? Aí vai segurar ela, forçar ela para ficar para cima? E os aparelhos mudam a estrutura da unha, né? Mas tem que ver se é o caso ou não, sabe? É, tem que ir avaliando, né? É um caso, assim, tem, placar, tem, né? Tem, até então. Você vê que... Agora que a gente começou, né? Então a gente vai vendo agora. Se for preciso, depois eu te aviso e a gente coloca. Seus pacientes já... Acontece de, com o tempo, ela... Normalmente, quem usa as órteses, ela muda a estrutura da unha, né? Então, assim, não costuma dar mais problema não, sabe? Não, eu falo assim, já aconteceu de uma unha parecida com a dele e não ter que precisar da órtese? Já, acontece. Porque a gente corta, corrige o corte, né? Corrigindo, ela vai se adaptando. É tranquilo. Engraçado que cada caso é uma situação diferente, sabe? E se chegar a precisar usar uma portezinha aí, pode usar tênis fechado assim ou não? Normal. Normal, né? Normal. Tchau!